Ei, tô aqui já. Não fui eu. Eu matei, matei, matei. Era só ele. Reloading. Já pega aqui, ó. Got an extended energy mag here, level 3. Dibs. Thanks. Thanks. Pra cá? Let's go this way. Shotgun bolt here, level 2. Qual que é o seu loot? P2020 flatline, mas só flatline por enquanto, né? P2020 e nada, a mesma coisa. Ó, a munição ali pra te ajudar. He's got very little projectile drop. Thank you. Might be something got this a way. Up here. Select fire. Attention. There is a new kill leader. New kill leader. Já passaram aqui. Open supply bin over here. Lá, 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 lá no fundo, lá. Ó. Open supply bin over here. Não quer pegar isso pelas costas? Aqui do lado, vou por cima do cano aqui. Ele vendo? Mais longe. Lá, ó. Target over there. Target spotted. Tá ali dentro. Estão atrás de vocês. Derrubei um. Tem outro aqui, ó. Derrubei também. Falta um. Finalizei. Tá aí? Ah, eu vou ter que limpar isso, peraí.